Sofrendo, tanta pessoa, né? Tanta criança abandonada. Não, se Deus existisse mesmo, ele não permitiria que isso existisse, que tanto sofrimento existisse no mundo. Tá bom. Até a próxima, Carlos. Até a próxima. Barbeiros não existem. Luiz, você tá brincando com a minha cara, né? E eu sou o quê? Os barbeiros não existem. Porque se existissem, não haveria pessoas com cabelos tão longos como esse rapaz aqui. Carlos, claro que os barbeiros existem. O problema é que esse pessoal aí não vem até mim, né? Exato. Esse é o ponto, Carlos. Deus existe. O problema é que as pessoas não vão até ele. Por isso, meu amigo, é que o mundo de hoje tem tanta miséria e tanto sofrimento. Bravo! Bravíssimo!